Juvenal, o repórter. Oferecimento Big Last, a limpadora de fossas do professor Ladislau. Telefones 3212-6935 e 8845-7909. Big Last, agora também em Autos. Garis que fazem a coleta de lixo do município de Timon ficaram assustados e horrorizados, comovidos com uma cena que presenciaram durante a manhã. Eles coletavam o lixo da Avenida Tiúba, aqui no bairro Pedro Patrício. Quando chegaram exatamente nesse local, uma criança estava nesse balde. O lixo foi jogado. A criança estava aqui e uma parte do lixo por cima. O caminhão parou logo ali, quando eles perceberam que nesse lixo uma criança estava, um recém-nascido. Já formado, a polícia já isolou a área. A gente vai tentar conversar com as equipes que estão aqui no local e também conversar com um dos garis que presenciou a cena. Realmente uma cena muito forte e comovente. Muita gente aqui no local, muitos curiosos. Aqui nós estamos, o caminhão parou, exatamente o lixão fica no final dessa avenida aqui. E ao perceberem que a criança estava no balde, junto ao lixo, o motorista parou exatamente aqui onde o caminhão está. A perícia está no local, já isolando a área. Você observa muita gente. É uma cena realmente que chamou a atenção. A polícia agora vai tentar investigar quem teria colocado essa criança. Quem seria a mãe dessa criança, desse bebê? Como disse, já formado, nasceu e a mãe acabou jogando aí, como falamos, naquele balde que acabou o lixo com a criança parando exatamente nesse caminhão de coleta aqui no município de Timon. Por pouco não chegou no lixão, porque, como disse, o gari percebeu, avisou o motorista que acabou parando exatamente aqui onde o carro está sendo periciado e o corpo será removido para o Instituto de Medicina Legal. O senhor Durvan é o gari que faz parte aqui da equipe de coleta. O senhor levou um susto. Como é que foi a reação do senhor naquele momento ali? Quando eu peguei pelo peso, eu pensava que era areia. Quando eu derramei que subiu o odor, aquela caatinga, aí eu olhei e tava coberto com os panos. Eu digo, parceiro, é um feto, ó, tá grande já, tá perfeito já. Formado, né? Já tá bem formado já. Deu pra perceber se é do sexo masculino ou feminino? É masculino ele. É um menino? É um menino. Muito triste, né? Uma cena dessa. É, o senhor participou com seus parceiros, o motorista acabou parando exatamente aqui, comunicando a polícia. A viatura ia passando aí, chamaram, ele encostou aí. Continua aí o... Tá coberto ali com papelão. Tá coberto. Tá. Esperando o ML. O senhor é pai? Eu sou, fico triste com a coisa disso aí. A pessoa que faz isso aí não é a mãe, não. Até, às vezes é revoltada com o pai da criança, faz uma besteira dessa daí. Coisa recente, porque ainda o sangue ainda tá... sangue ainda tá vivo, hein? Se fosse coisa de ontem à noite, o sangue já tava coalhado. Possivelmente durante a madrugada, né? É, com certeza. O IML, nesse momento, faz a remoção do corpo. Uma cena que choca todas as pessoas que aqui estão, gente. Policiais, moradores, olha a quantidade de pessoas aqui. Nesse momento, todo mundo reclamando, todo mundo muito triste com essa situação. A gente pode observar, realmente uma cena muito forte para os trabalhadores da limpeza aqui de Timon e também para, como disse, a população aqui dos bairros Mutirão e Pedro Patrício, onde o corpo foi encontrado exatamente naquele balde. Nós estamos mostrando lá, ó. A gente observa, a polícia agora vai tentar checar aqui com os moradores e também com os comerciantes da região para saber se tem câmeras para que possam ajudar na identificação da pessoa, da própria mãe que acabou colocando exatamente o corpo aqui. Não é um feto, é um corpo já formado desse bebê do sexo masculino, como diz. E agora é um caso para a Polícia Civil, para a Delegacia de Homicídios investigar.